de técnico fino na sua vida? Isso aqui me deu muito trabalho. Quer dizer, eu dei muito trabalho pra ele. É, mas foi maravilhoso o tempo passando juntos. É, me ensinou muita coisa. É, e foi onde eu comecei no campo, foi com ele. Então acho que ele tem um excelente trabalho pra demonstrar pra toda essa criançada. E um dia revelar mais craques. Eu gostaria de saber se você tem planos de sair do Brasil e jogar em algum outro time fora do país. Olha, todo mundo tem um sonho de jogar na Europa. Eu também tenho um sonho de jogar na Europa. Mas eu ainda não achei o momento certo de ir embora. Então eu tô feliz no Santos, tô feliz no Brasil e eu pretendo ficar aqui por muito tempo. Neymar, bom dia. Bom dia. Neymar, o Edson Arantes Nascimento, Pelé, na conquista do Mundial de 70, ele disse: cuidem das crianças. Você, como um atleta, como Neymar Mania, um dos nomes mais conceituados do mundo hoje, como você vê essa frase e como você dedica seu tempo também às crianças? Eu assino embaixo. Acho que, com certeza, a criança é o futuro do nosso país. Então, acho que você cuidando dela, com certeza vai ter um país melhor. Obrigado. Valeu. Neymar, bom dia. Quando eu vejo você, eu me lembro da propaganda da Nextel e você falando que é só mais um menino querendo brincar com a sua bola. E a gente vê muito isso no meio do campo. Eu me lembro de um lance na área, você caído, conseguiu dar um toque de bicicleta que originou num gol. O que que você passa, o que passa na cabeça desse menino de ser hoje pretendido por Milan, por Barcelona, esses grandes times aí? E será que pela primeira vez a gente vai ter o melhor do mundo jogando dentro do Brasil? Não, muito obrigado. Eu fico muito feliz de estar assistindo isso, de estar todo esse povo maravilhoso aqui para me ver. Então acho que não tem por que não ficar feliz. Então, quando eu entrei de campo, eu só quero jogar bola, como eu disse, ser feliz. E dentro de campo, quando eu esqueço tudo. Só jogo meu futebol. Quando eu estou ali, fico bastante concentrado. Tento ajudar meus companheiros da melhor forma possível. E se um dia acontecer de ser melhor do mundo, acho que vai ser porque eu batalhei tanto. Então acho que eu procuro sempre me dedicar todos os dias nos treinamentos, nos jogos e muito bem também. Oi, Neymar, bom dia. Bom dia. Queria fugir um pouquinho desse assunto. Perguntar do Santos, hoje tem muito santista aqui e a equipe profissional não vive um momento tão bom como vocês esperavam. O que vocês pretendem fazer para até o final do campeonato estar melhorando a situação da equipe? E o que você também espera desse Mundial aí? O Santos tem um elenco muito forte. A gente não está numa posição agradável. A gente queria estar. A gente queria estar com uma posição melhor. Mas é continuar trabalhando, vencendo os jogos possíveis para no final do ano a gente chegar muito bem no Mundial. E o Mundial vai ser um Mundial maravilhoso, acho que, se eu não me engano, o mais esperado de todos. Então eu espero que a gente possa ir muito bem e surpreender todo mundo. A gente vê muitas crianças com seus pais aqui, né? A gente vê que seu pai acompanha você aonde você vai, está sempre presente com você na sua vida. Eu gostaria que você falasse sobre a importância da família, do teu pai e dos pais dessas crianças também, acompanhando a carreira deles. Meu pai é muito importante para mim, acho que dentro e fora de campo. Dentro porque ele sempre me ajuda, sempre converso com ele antes dos jogos. E fora de campo é que assessora a minha vida, está sempre cuidando da minha vida. Então, é uma pessoa especial. Então, acho que todos os pais, hoje eu sou pai também, então acho que tem que educar seu filho da melhor forma possível. E acreditar no sonho do seu filho quer ser um jogador, acho que tem que dar todas as armas possíveis para ele poder um dia alcançar seu sonho. Como você avalia os rumores de que após o Mundial você vai deixar o Santos e vai seguir carreira na Europa? Eu já falei para todo mundo que vou ficar no Santos até o Mundial. E depois eu não sei o que vai acontecer, ninguém sabe o que vai acontecer. Porque é outra janela que vai abrir. Mas o meu desejo é permanecer no Santos. Nós vamos à última pergunta dessa coletiva. E depois nós vamos receber Neymar no gramado, onde um público imenso como vocês está ansiosamente aguardando a presença do Neymar Júnior.
Joia? Beleza. Renato, como que você analisa o momento atual da seleção brasileira, você como o maior artilheiro da era Mano Menezes, né? Como que você analisa o momento da seleção brasileira para você, Neymar? Não, a seleção está num momento bem crescendo muito, né? Acho que a seleção está criando uma identidade e por ser nova, uma nova geração, então a gente vem trilhando um caminho muito bom. A gente espera sempre a cada jogo, cada convocação, crescer mais. Eu acho que é isso que a seleção está fazendo, está crescendo muito. Então acho que vai ser uma seleção, vai ser uma excelente seleção e até a Copa do Mundo vai estar todo mundo preparado. Bom dia, meu amigo Neymar, tudo bem? Beleza. A gente sabe que a bola ocupa praticamente o espaço inteiro, né? Eu gostaria que você enfatizasse para essa garotada, milhões de brasileiros que tentam ser o Neymar. E a importância do estudo para essas crianças, porque nem todos o sol vai brilhar. O estudo é muito importante, a escola é muito importante, eu fiz parte, então eu sei que é importante. E hoje eu sinto que faz falta o ambiente escolar, tudo na escola, eu sinto falta. Então acho que todos têm que aproveitar o máximo da escola, tem que completar seus estudos para um dia ser um jogador inteligente. O Fernando Gabriel, o Fernandinho, é o primeiro atleta da escola Meninos da Vila Ourinhos, Unidade Neymar, a fazer parte das categorias de base do Santos Futebol Clube. O Fernandinho vem se destacando lá nas categorias de base, no Sub-15, e é uma das promessas do futebol brasileiro, uma das promessas do futebol de Ourinhos. Fernando, por favor. Agradecendo a presença de toda a imprensa e demais convidados, nosso muito obrigado ao Neymar. Fernandinho vai falar alguma coisa? É muito, muito bom estar aqui, eu tive que viajar de Santos para vir para cá e estar lá no Neymar aí, para mim, meu ídolo. Isso daí é muito gratificante para mim e espero ainda jogar ao lado dele em Santos, na seleção brasileira. E estou muito feliz de estar aqui hoje. Muito bem, eu pediria a todos que se dirigissem aos seus lugares para que a gente pudesse dar início à apresentação oficial, inauguração oficial da Escola Meninos da Vila. Já por dentro desse corredor vai entrar um ícone do futebol mundial, Neymar, e seu pai também. Vamos tentar trazer uma entrevista com o pai do Neymar, que foi um cracaço de bola. Chegando nesse momento, adentrando, vamos lá, Léo, nesse canudo de crianças, nesse canudo de meninos, representando um sonho. Vamos lá, Léo, é um sonho dessas crianças, todo mundo querendo dar um abraço, pegar um autógrafo, tocar no ídolo. Isso é extremamente importante. É a BN mostrando para você, no melhor de Ourinhos para você. É isso aí, Léo. Leva um pouquinho para a arquibancada, vê como é que está em fúria essa arquibancada. Mais de 5 mil pessoas presentes, mais de 3 toneladas de alimento, que eu acho que o intuito foi conseguido. Parabéns aos organizadores, parabéns ao Clube Atlético Oriense, à Prefeitura Municipal, à Câmara Municipal e a você, Oriense, que está tendo a oportunidade de ver um cracaço de bola só aqui no Canal 22. O melhor de Ourinhos para você. Nós estamos agora aqui no camarim do Neymar, olha só, estamos acompanhando aqui o pessoal, guardando para falar com ele. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Nós estamos tentando falar diretamente com o craque aqui, que é esse grande jogador de futebol, que é a maior revelação da atualidade no Brasil. Ele está aqui, ó, está tirando foto com o pessoal. Filma. Olha lá, tirando foto com o pessoal. Vem cá. Vamos tentar falar com ele. Nós estamos no camarim do Neymar aqui. A BNTV em primeira mão para você aqui. O craque está chegando aqui. Promise tonight, darling. Excuse me, and I might drink a little more than I should tonight, and I might take you home with me if I could.